Em entrevista ao podcast Papagaio Falante, a Minkader contou um pouco sobre os bastidores do primeiro Rock in Rio. Na época, ele cuidava do camarim dos artistas. Coube a ele tomar conta de Fred Mercury, e ele contou que o artista quebrou o camarim todo. Confira logo mais o corte, não se esqueça de se inscrever no nosso canal, é muito importante para nós. Mais vídeos a qualquer momento do dia. E aí o Fred Mercury, no dia que ele chegou, porra, eu lá nervoso, né? Eu também era fã. Quem não era fã porra, do cara? Você sabe é muito bem Queen. Que o Fred Mercury foi vaiado, chamado de bicha, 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 lá quando ele entrou com aquele bustier, no show dele. A plateia foi contra ele. Era uma ele. camiseta com peito meio rosa. As pessoas não gostaram, chamaram, foi vaiado aqui. O show foi aplaudido, foi o maior público da carreira dele, mas Sim. ele foi vaiado. Isso eu vi as vaias e já li, pode botar no Google, agora o Google tem tudo, né? Sim. Se o Fred Mercury foi vaiado, foi, tem. Mas tem ele reverteu, registro. Né? Porque... Ele reverteu, porque ele entrou. Ele é foda, né? Aí o que acontece? Estou lá no corredor, novo, com 6 garçons atrás de mim. É isso. Hoje o catering tem tudo, tem uma mordomia, tem tudo pronto. E tem o Guns N' Roses me pedindo macarrão. Aí depois quem, eu conto o Guns N' Roses. Mas conta do Fred Mercury da chegada Mercury. Dele. Peraí, aí o Fred Mercury chegou, tava assim, era camarim assim, Erasmo e banda. Uhum. Elba Ramalho e banda, em um corredor. Uhum. E Ney Matogrosso e banda. E aqui atrás eram 6 camarins só para o Fred Mercury, que era o cantor da noite. O palco principal fica aqui, ninguém mexe. Uhum. O palco principal do cantor da noite, ele é montado, ninguém mexe. Uhum. Os intermediários que entram... Na frente. Faz o show. Vamos supor, Lulu Santos. Frente, entrou, saiu. Entrou Elba. Elba saiu. Esse não, ninguém mexe nele. Tá atrás ali. Entra o outro cantor internacional, que uhum. não é o que fecha a noite. Sim, sim. E o da noite é o que entra que direto. Palco só pra ele. É o palco só para ele, com aquele piano. Quando ele fazia assim, o teto descia. Um escândalo. Porque ele chegou. E me pediu, não, helicóptero não podia viajar à noite, ele foi de ônibus embora, com batedor, e chegou de helicóptero. Chegou de helicóptero, desceu e perguntou, quem está nos corredores? Eu falei, olha gente, são artistas. Do mesmo patamar por estar no festival. Uhum. Ele falou, não é do mesmo patamar meu, porque eu não sabia falar inglês, estava com intérprete. Uhum. Nem sei até hoje, eu sei falar good morning, tá? Good night, hello, what time is it now, essas coisas. Tá? O básico. Eu sobrevivo lá, mas não sei falar. Aí ele falou, quem estava? Aí eu falei, são artistas do mesmo gabarito, do mesmo festival. Ele falou, não é, porque eles me conhecem, mas eu não os conheço. Oi? Aí eu já vi que a coisa ali era séria. Aí ele falou, eu te dou 5 minutos para você tirar essas pessoas do corredor, que eu quero passar no corredor livre. Aí eu fui lá no meio do corredor, gente, pelo amor de Deus, me ajudem. Ei, Elba, Ney, Erasmo, gente, pelo amor de Deus, me ajudem. O Fred Mercury chegou e pediu que o corredor ficasse livre, para ele poder passar. Então, aí a Elba, gente, eu quero ver esse homem de perto. Eu falei, também. Mas vocês podem entrar, não vou nem fechar a porta, ele vai passar, vocês podem... Podem ficar na porta. Não tem esse. Eu não vou deixar a porta, vou deixar vocês verem ele. Aí, gente, pelo amor de Deus. Aí o Ney Matogrosso, olha a mim, o Rock in Rio só são 10 dias. Tá? Eu falei, Ney, se você tivesse me pedido esse favor, eu faria. Mas ele me pediu. Aí Erasmo Carlos foi o meu salvador. Oh, gente, vamos ajudar o Amin. Mediante mais uma garrafa de uísque. Eu falei, caramba. Eu falei, eu dou. Aí todo mundo, eu dou para os 3. Falei, nem que eu pague com o meu dinheiro. Aí eu dei, todos entraram. É nisso que entraram, ele entrando, é todo mundo, bicha, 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 bicha. Mas não é bicha rindo, né? Não é que é bicha. Puxa, bicha é ódio. Aí ele perguntou o que estava falando. Estão elogiando, fala que está elogiando. Aí... Gente, quando eu entro no camarim, ele perguntou para mim se no Brasil tinha furacão.
Eu falei, não, é um país tropical. Eu pensei que estava preocupado com o clima, que estava chovendo muito. Choveu muito naquela época. Pô, foi, né? Da lama, as né? Pesa... Famoso, foi, da foi, lama. É, da eu lama. Me lembro, todo mundo, eu perdi tênis, gente, na lama. Aí eu falei, não. Aí quando eu entrei, estava tudo quebrado, isso aqui pegando fogo aqui no coisa, tudo quebrado. Aí eu falei, meu Deus, o Royal Salute quebrado, John Walker quebrado. Aí eu falei assim, meu Deus, perdi o emprego. Perdi no primeiro dia, perdi o emprego. Aí eu mandei reporte, mandei limpar, e aí ele me fez um outro pedido que eu não posso falar, que tem coisas que a gente não pode falar. E agora, aí tem mas agora ele já morreu, morreu comigo. Pô. Não posso falar. Tem mas, coisas que mas, a gente não pode falar. Mas eu, aí é, aí acalmou. Aí ele fez um show magnífico. Foi, mas foi vaiado por causa que... daquele buchia. Que ele botou um buchia, por favor, isso eu não tô mentindo. Agora, o Guns N' Roses... Mas por que ele quebrou? Tu não entendi. Porque ele perguntou, porque ele viu que as pessoas estavam xingando ele. Que eu falei que estava elogiando, mas ninguém estava gritando assim, bicha, bicha. É, bicha com ódio. Aí ele quebrou o camarim todo, é, jogou mamão papaya pra lá, pra cá, pra lá. Ah, e as frutas não pode abrir. A melancia, né? Não. Ah, tudo nada, fechado. Tudo fechado. Manga não pode abrir. Nenhum artista internacional quer aberto. Nada aberto. Tudo fechado. Cortado, né? Nada não cortado. Foi... Nada. Eu gostava de decorar a melancia, botar tipo uma cesta do chapeuzinho vermelho, sabe aquelas coisas de viado? Aí eu queria decorar, botar a manga aberta, assim, como uma né, aquelas coisas abertas. Aí não pode. Não pode. É, e tudo fechado. Ovo cozido tem que ser na casca, não pode tirar a casca. Uma loucura. Legal. É uma coisa extremamente preocupante naquela época. Imagina hoje. Mas é, eu com seis garçons. Mundo, né?